é, meus amigos, cá estamos nós. E hoje estamos aqui na zona lindíssima de Mortosa. Ela senhora está a buzinar. E, epá, isso aqui é um track da Wikiloc. Aqui, pá, isto é uma zona com não é, a maior parte das zonas de fora de estrada são bastante suaves, não é? Aqui não temos... Não é, ou seja, estamos numa zona, no fundo, de planície, estão a perceber? Não estamos em zona de montanha. Portanto, é mais a questão do, pá, do piso, às vezes, um bocado mais esburacado, um bocado de lama e tal. Mas, de modo geral, não tem aqui nada assim de, não é, de uma dificuldade, não é, alta, nem tão pouco mais ou menos. De modo geral, a dificuldade é bastante baixa. E por isso é que eu estou aqui, sozinho, não é? E vim dar uma voltinha por estes lados, digo já. Entretanto, isto então é o tal track que eu saquei do Wikiloc. Epá, não sei exatamente por onde é que isto... Mas já estou a achar estranho, já me está a mandar virar ali à esquerda. Quando aqui não tem nenhum caminho à esquerda. Não é? Isto aqui é sempre... Acabou aqui pelo meio da... Estão a ver ali, olha. Estão a ver? Isto aqui, estão a mandar... Ah, já estou a ver. É aqui. Epá, bora, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Espero que senão ninguém fique chateado comigo, que isto parece-me... Mas pronto, olhem, já estou numa zona, eu aquela zona por ali fora já fiz montes de vezes, já estou numa zona que eu nunca na vida fiz. Nem nunca me tinha apercebido que havia aqui sequer esta entrada, meus amigos. Preocupa-me porque isto está, parece-me... Ou seja, o meu receio é que sejam zonas particulares, não é? Porque estes campos aqui à volta... Quer dizer, não tem nada, mas isto parecem plantos de campos de plantação, não é? Mas pronto, vamos lá, vamos então experimentar. É assim, e outra questão aqui é que já são... Opa, derrapou-me aqui um cadete. Já são quase 4 horas, não é? Mas eu sei assim, bastante tarde de casa hoje. E vim mesmo aqui sozinho, só dar aqui uma voltinha, bem, para me divertir um bocadinho. Ok, epá, aqui o piso está... Não, não, ok, nada de especial, mas está aqui um bocadito mais... Opa, oh, até dançou, a princesa até dançou ali. Opa, opa, opa. Portanto, olhem, vamos aqui, mas vamos explorar um bocadinho, assim que, ou seja, se perto das 5, não é? Eu ainda vi que estou aqui em zonas do género, quer dizer, bem antes disso, não é? Eu diria que daqui a pai a meia horita... Saio de estradões porque depois começa a ficar noite, não é? E eu não quero de forma alguma, não é? Não ficar noite, começa a anoitecer, não é? Começamos a perder a luz. Eu não quero de forma alguma andar aqui sozinho, se eu tivesse com meus colegas, não é? Mas neste momento, meus amigos, eu digo-vos, eu estou aqui um bocadinho, e já agora vou-vos falar nisso, um bocadinho indeciso, se faz sentido eu manter uma trail ou não neste momento, não é? Neste caso, claro, estou-me a referir à minha T7. Não é? E já vou explicar o porquê. Um dos meus amigos, o Faria, teve uma lesão que o está a impedir de andar de mota. E pode ser durante para aí 3 meses, ok? E vamos ver como é que aquilo corre. Entretanto, o meu amigo Francisco, que tinha a T7 e tem também uma moto de enduro, mas ele realmente gostava de andar em trilhos suaves, ok, com a T7, mas já desistiu. Ele diz que já só quer fazer fora de estrada com uma moto realmente leve, ou seja, está-se a referir à moto dele de enduro, e que não quer fazer com moto de... uma moto mais pesada, uma trail, não é? E como tal, agora vai trocar, ou já trocou, pela Teneré, a Teneré pelo MT-09, não é? E de certeza que vai ser muito feliz com a MT-09, é uma moto incrível, vai se divertir muito, e tem a moto de enduro para fazer o fora de estrada. Agora, epá, lá está, qual é então aqui a questão? E eu tinha outros amigos meus, o Manel e tal, que costumava também fazer comigo nos estradões. Epá, mas eles agora, pronto, é muito raro andarem comigo, têm literalmente um grupo motar, que era tipo um clube, e andam lá, pá, andam lá nas cenas deles, e tudo bem, e não tem mal nenhum, não é? E pronto, ele comanda lá nessas vidas também, já não alinha, não é? Já não costuma andar comigo. Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? Eu neste momento estou literalmente sem malta
para fazer uns estradões suavezinhos, que é o que eu gosto. Ok, pá, mais uma vez, eu não quero, não é? Pá, eventos, não é? Pá, vocês não me vão ver em eventos de off-road, é muito pouco provável, só se for mesmo um evento só ali pelos estradões de Favre, que nunca é, não é? Estão a perceber? Assim, coisas mesmo muito suaves, pá, porque eu não... Além de não ter experiência, pá, não gosto de me meter em estradões mais duros. Pá, não gosto, não adianta. Mas quando eu digo estradões, quando começa a ser off-road, não é? Mais duro, pá, mais ou menos, não tenho experiência, sou baixinho, pá, não estou com predisposição para malejar, não é? Imagina, é claro que mesmo aqui numa coisita destas, pá, mal, és, pode escorregar, pode cair, mas a probabilidade de malejar aqui num sítio destes pode acontecer, mas é baixa. Pá, quando o gajo começa aí em calhaus, ainda por cima depois calhaus com umidade, é muito fácil uma roda escorregar e um gajo esbordalhar-se todo e cair, é pá. Estão a perceber? É um bocadinho por aí. Aqui um senhor, espero que não fique chateado comigo. Eu acho que isto aqui é público. Posso? Não tinha aspecto de quem estava chateado comigo. Deixei-me olhar para onde é que eu tenho que ir. Pois eu vou completamente distraído. Ok. Opa, e é por aí, realmente, lá está. Não estou claramente sem malta, não é? Para me acompanhar nestas brincadeiras. E eu não gosto de andar em fora de estrada. Uou, um grande buraco estava aqui, meus amigos. Aqui vou do pé que tem bastante buracolazita. E é isso, pá, e é isso. Ou seja, acho que vocês já entenderam o que eu quero dizer, não é? Ou seja, é difícil estar a manter também aqui um discurso fluido quando estou atento ao piso, não é? E como que era? Ai, Jesus! Isto é muito suave aqui, mas é cada buracola, Jesus! Isto em pena. Isto aqui é um gajo tem mesmo que ir de pé, que é para deixar a suspensão de trabalhar, né? E não dar cabo aqui da gente e da. A não empanar aqui a moto toda. De qualquer forma, dito isto, até não é uma moto bastante rija, não é? Dentro do género. É uma moto bastante rija. Opa! Mas pronto, lá está, epá, mas de qualquer forma, qual é o meu problema? Epá, eu gosto para caraças da Teneré, epá. Já é a segunda vez que tenho esta moto e eu gosto mesmo, honestamente e sinceramente, desta moto, epá, não sei, nem sei bem porquê, eu nem sei explicar bem porquê. Estão a perceber? E pá, não é a moto ao fundador que me obriga a andar com Teneré, nem caraças, que eu já ouvi cada... barbaridade, o pessoal a dizer que, né, que até, mas até metem mãos à cabeça nas barbaridades que alguma malta diz, não é? Ah, como é que é? Por aqui. Oh, dá para aqui, mas não vou para ali. Ou seja, ali é para ali. Oh. Acho que ele continua. Deixa ver se ele continua. A partir daqui, não vai obrigar a ir ali, não é? Não vai-se pôr a recalibrar para eu ir ali àquele lado, digo eu. Não, ok, continuou. Quando esta zona aqui, eu já sei o que vamos fazer agora a seguir. Eu já conheço. De qualquer forma, deixem-me ver aqui uma coisa. Aqui diz, epá, isto aqui diz tipo 35 km para o fim. Epá, provavelmente não vamos fazer os 35 km. Não é? Ah, eu digo já, e claramente não vou ter bateria para filmar. Para filmar tudo, não é? Portanto, fica aqui um bocadinho filmado, não é? Boa, ele virou boa cena. Vamos lá em frente. Ih, caramba! Isto como teve aqueles temporais todos, o piso, pá, tipo, os buracos estão muito piores, está? Abateu para caraças, ok? O senhor está aqui a dar pisca, então, ah, está, aqui passa carros sem problema, pá, o pessoal tem que passar bem devagarinho, senão, Jesus, só empena os carros todos, os carros e motas. É, aqui tem, este é mesmo aqui de pé, isto tem muito buraco, e os buracos estão muito fundos mesmo. Deixa-me só ver, é sempre em frente, não é? Opa, é sempre seguir... aqui esta zona. Entretanto, porra, pá, estou desanimado, não é desanimado o que era, mas estou aborrecido porque a porcaria do
do telemóvel que eu comprei para subir, ou seja, neste momento o que está aqui é um iPhone, né? Ou seja, estou a fazer exatamente o que não quero fazer, que é andar em, não é? Bem, em estradões, não é? Sujeitos a moto ir ao chão e empanar o meu telemóvel todo, e ainda por cima os iPhones têm as câmaras sensíveis, não é? Epá, não queria nada usar esta porcaria, mas o outro que eu tenho, pá, não dá. Eu acho que a cena do GPS lá do Badagaio, sabem? Bem, olhem, o que é que eu vou dizer? Pá, coisa chinesa, né? Pronto, é a vida. O que é que o mês vai dizer? Olha, é o que há, não é? É o que há. É assim, mas por acaso fico aborrecido, pá, porque eu detesto. Eu, mais uma vez, comprei o outro, agora, antes, hoje já vou reclamar, porque eu tenho tentado as últimas vezes, não tenho conseguido. Eu acho que aquilo deu mesmo o Badagaio, essa é diferente que está, deu mesmo o Badagaio. É? É pá, esta zona é mesmo linda. Lá o módulo de GPS, não é? E pronto, é assim. Olhem, amigos, já sei, da mesma coisa. Oh, caramba, porra, cada buracão. Há um vídeo, outro vídeo que eu quero gravar. Este vídeo fica então por aqui. Ok, espero que tenham curtido, deixem ainda like, façam subscribe. Fiquem bem, até à próxima e fui!